Eu fiquei muito grata pelo convite, né, da Secretaria de Cultura para fazer parte da programação aqui da Primavera dos Museus, exatamente porque existe aqui a trilha do arco-íris, né, dentro da programação, além do público indígena, da arte indígena, da arte afrodescendente, né, ela criou também a trilha do arco-íris, e o meu livro é exatamente um livro colorido, né, é o Mulheres Arco-Íris, que tem como personagem principal uma transexual, tem também algumas travestis, então o livro fala dessas mulheres e de outras mulheres que também são heterossexuais, mas é um livro feminista, que trata da história dessas mulheres, a busca pela felicidade, o enfrentamento dos desafios, né, a dificuldade dos relacionamentos, das questões familiares. Então, são todas essas mulheres, várias histórias, mas a personagem principal é essa menina de 22 anos que busca um nome e que tem dificuldade para escolher o próprio nome, né, porque a significação disso, né, da busca do nome, reflete toda a vida dela, todas as definições dela. Então estou aqui, né, lançando Mulheres Arco-Íris, meu terceiro romance. Você pode encontrar também no site literissima.com.br.